A gente apresenta agora as decisões que ganharam destaque no Judiciário de Minas Gerais. O Magazine Luiza deve indenizar um casal que comprou uma moto e não conseguiu regularizá-la porque o número gravado no chassi era diferente do número que constava na nota fiscal. A 15ª Câmara Cível do Tribunal de Justiça de Minas Gerais confirma a sentença da comarca de Cambuí, que determinou uma indenização de R$ 7.000 por danos morais e R$ 4.300 por danos materiais. O Minas Shopping deverá pagar indenização de R$ 25 mil por danos morais a uma criança que teve o pé esmagado pela escada rolante do centro de compras. A decisão é do juiz Hélito Batista de Almeida, da 32ª Vara Cível de Belo Horizonte. A Clínica Dentária São José deve indenizar uma paciente em R$ 15 mil por danos materiais e morais, pelos problemas causados a ela em função de um tratamento dentário que culminou com a necessidade de extração do dente. A decisão da 9ª Câmara Cível do Tribunal de Justiça de Minas Gerais confirma a sentença da comarca de Belo Horizonte.